Fala meu povo, beleza? Sejam todos bem-vindos ao canal Exatamente Simples e hoje teremos mais uma aula de física. tá? Assunto bem tranquilo, bem filé, de fácil compreensão. Hoje vamos estudar sobre dipto plano. O que é um dioptro plano? E aí, <coughs> para a gente entender esse conceito, ou o conceito de dióptro plano, vamos pensar no seguinte: pensa em uma piscina. E aí, qual é a sensação que vocês têm ao olhar o fundo de uma piscina antes de entrar nela? Qual é? Todo mundo tem essa sensação, galera. A gente vai ter a sensação de que o fundo da piscina está mais próximo. E aí, a gente, e aí nós pensamos, né? Ah, essa piscina não é tão funda assim. Porém, quando a gente adentra nessa piscina, nessa piscina, aí temos a surpresa, né? É. Temos uma surpresinha, às vezes desagradável. Ela é um pouco mais funda do que a gente imaginou. Mas por que, que a gente observou o fundo da piscina? Mais próximo da superfície dela, porque dessa essa falsa impressão de que a piscina era mais rasa do que de fato era? Galera, a gente tem essa impressão aí devido a esse fenômeno de outro plano. Tá, e o que é o de outro plano? De boa, galera, bem simples. O jogo plano nada mais é do que dois meios homogêneos e transparentes separados por uma superfície plana. Simples assim. Então, aqui ó, temos a definição. Desse fenômeno de plano, dois meios homogêneos e transparentes separados por uma superfície plana. Exemplos de combinações que, que envolvem o de plano: é, o exemplo da piscina, água e ar. Também temos o exemplo ar e vidro. Temos o exemplo vidro e água. Então, todas essas combinações aí são exemplos no cotidiano de outro plano. Tá? Vamos estudar ele por meio de duas situações, tá? A primeira situação é essa aqui que eu já desenhei, Vou mostrar para vocês, ó. Pronto. Essa aqui é a nossa primeira situação. E aí percebam o seguinte, percebam o seguinte. O observador e aqui temos o peixinho, né? Temos um peixinho. Então esse peixinho ele está dentro da água. Então, deixa eu colocar aqui água. O observador está no ar. Então, notem, notem. O observador está no meio menos refringente. Eu vou chamar o ar de N2 e a água de N1. Ou melhor, o meio, né? N1. Água N1 com índice de refração. Índice de refração N1. A índice de refração N2, beleza? O que que a gente, o que que vai acontecer aqui com esse peixe? Esse peixinho dentro d'água. É exatamente o exemplo da piscina. Se olharmos para uma piscina, ou para o, melhor, para o fundo da piscina, do lado de fora dela, vamos perceber que o fundo, vamos na verdade perceber não, né? ter a impressão de que o fundo da piscina está muito próximo à superfície. Aí pensamos, ah, a piscina é rasa. É o que acontece aqui, galera. Então tem um peixe, raio de luz sai passa de um meio para o outro. Isso é refração. Já sabemos, na verdade, que o que é refração, professor? Refração é quando a luz passa de um meio para o outro, alterando a sua velocidade. A luz vai passar da água para o ar. Alterou o meio, altera a velocidade, tá? E aí só lembrando, a água é o meio mais refringente. Por que mais refringente? Porque o índice de refração dela é maior do que o índice de refração do ar. Então eu tenho o meio mais refringente e o meio menos refringente. E aí então eu posso escrever assim: ó, o índice de refração da água é maior que o índice de refração do ar. Então eu tenho água, meio mais refringente, ar, meio menos refringente. Beleza? Vou ter essa relação aí. E aí o que a gente já, a gente já sabe disso, né? Já sabemos. Quando o raio de luz passa do meio mais refringente para o menos refringente, o que, que acontece? Ele se afasta da normal. A normal é essa linha tracejada em amarelo. E aí o que, que o observador aqui ele vai ter uma impressão errada desse peixinho? Ele vai perceber esse peixinho um pouco mais próximo da superfície, mas na verdade o peixe não está mais próximo da superfície. O peixe ele continua lá na posição dele. Esse peixe aqui é o nosso objeto real. Tá? É o nosso objeto real. E esse peixe aqui? Esse peixe aqui, ó, na verdade, ele é apenas a imagem. Então, o observador, o que ele está enxergando, não é o peixe propriamente dito. E sim a imagem do peixe. Beleza? É o que acontece, por exemplo. Quando olhamos a piscina do lado de fora. Quando olhamos o fundo da piscina, na verdade, né? vamos ter a sensação de que a piscina é mais rasa, mas na verdade não é, porque nós não olhamos o fundo, estamos olhando a imagem do fundo. Beleza? Então não esqueça, o observador aqui ó, no meio menos refringente, ele não vai observar o objeto real. Aquilo que está lá no, de fato no fundo do mar, ou no fundo da piscina. Ou na água, ele vai observar uma imagem daquilo, tá? E essa imagem sempre, e aí atenção, sempre estará mais próximo da superfície. Beleza, tranquilinho. Então, essa aqui é a nossa primeira situação. Quando o observador está no meio menos refringente e o objeto está no meio mais refringente. Beleza, gente, tranquilo. Vamos estudar agora a segunda situação. Percebam aí a segunda situação, muito parecida com a primeira, bem parecida. E agora a gente vai inverter a situação, tá? O segundo caso, esse segundo caso aqui, percebam. O primeiro caso, o observador está no meio menos refringente, ele está fora. É como se ele estivesse fora da piscina, tá? Fora da piscina. Ele está aqui no ar, beleza? Ok. Porém, nesse segundo caso que vamos estudar agora, o observador ele não está mais fora da água. Ele está na água, ele está dentro da água. Então deixa eu colocar aqui, ó. Água... E, ar. e aí vamos ver. O ar, vamos chamar de N1, que é de onde o raio de luz vem. A água, vamos chamar de N2. Pronto. Tá aí. Então, a segunda situação ela vai ser caracterizada como, como o observador agora estando no meio mais refringente. Perfeito? E o objeto no meio menos refringente. Então, nós vamos ter essa relação aqui. ó O índice de refração do meio 2 da água é maior que o índice de refração do meio 1, um, que é o nosso ar. Beleza, galera? E o que vai acontecer aqui? Simples, galera. Simples. O que vai acontecer aqui é algo muito parecido com o que aconteceu aqui, tá? Só que agora, em vez de acontecer dentro da água, vai acontecer no ar. O observador, que está no meio mais refringente, ele vai ter uma percepção errada. Tá? Uma percepção errada daquele objeto que está fora da piscina. Por exemplo, usando o caso da piscina. Então perceba, eu tenho um observador e tenho dois pássaros. Eu tenho dois pássaros aqui. Ah, são dois pássaros que existem? Não. Na verdade, somente um existe. É esse aqui, ó. Esse pássaro aqui, ó. Ele é o nosso pássaro real. E esse, esse é a imagem. Então, ó, se liguem. Quando o observador está no meio mais refringente, ele vai observar novamente o objeto? O pássaro real? Não. Ele vai observar a imagem desse pássaro. Beleza? Então, galera, para fechar o segundo caso, se liguem. Nesse segundo caso, o observador vai estar no meio mais refringente. O nosso objeto estará no meio. Menos refringente. Observador no meio mais refringente, objeto no meio menos refringente. O que esse observador vai enxergar? Aqui fora. O que, que ele vai enxergar? Ele vai enxergar o objeto real? Não, ele não vai enxergar o pássaro real, ele vai enxergar a imagem desse pássaro. Perfeito? E aí notem notem o seguinte, galera: essa imagem estará. Mais distante da superfície que o objeto, por exemplo. O contrário do que acontece no nosso primeiro caso. O real, ele está mais distante da superfície, tá? Mas quando a gente inverte a situação, observada no meio mais e o objeto no meio menos refringente, essa imagem aqui, ó, ela estará mais distante da superfície. Ok? Fechou aí, belezinha? Bom, a pergunta aqui não quer calar. Existe equação para dioptro plano? Sim, galera. Existe uma equação para dioptro plano. E aí vamos perceber o seguinte, antes de mais nada, vejam, vejam aqui comigo, percebam o seguinte. Notem aí que eu tenho um objeto real e a imagem desse objeto. Perfeito? Deixa eu só escolher aqui o desenho que vai ficar melhor, acho que esse aqui vai ficar melhor. Percebam que eu vou ter uma altura, tá? Da minha imagem. Chamar de HI. Beleza? Porém, eu tenho uma altura verdadeira. Uma altura real. Que é justamente a altura em que o meu objeto está. Vou chamar de HR. Beleza? HR. E aí, a equação do outro Plano ela vai relacionar justamente isso. Ela vai relacionar essas duas alturas ou duas profundidades. Nesse caso, tá? Sendo, se, por exemplo, se for profundidade, tanto faz, né? Na verdade, se for profundidade ou altura, será profundidade ou altura real, profundidade ou altura aparente. A aparente, essa altura aparente ou essa profundidade aparente está relacionada à imagem, tá? Beleza? Está relacionada à imagem. Então, OK. O que que a equação do dioptrio plano vai relacionar? Vai relacionar os meios com essas alturas simples assim e aí a gente vai ter o seguinte ó vou colocar aqui em preto para vocês para destacar bacana olha só o que a gente vai ter bom se a equação do dioptro plano relaciona os índices de refração os meios dos índices de refração tá com as alturas nós teremos isso ó, o índice de refração do objeto e aí atenção não é o índice de refração do objeto, é o índice de refração do meio em que o objeto está localizado, pessoal, pelo amor de Deus. Índice de refração do meio onde o objeto está, ou em que o objeto está, pelo índice de refração em que o observador está. Simples assim, vocês vão gostar. Pronto. Então, eu vou relacionar esses dois índices de refração com o quê? Com as minhas alturas. Ou, como eu já comentei anteriormente, com as minhas profundidades. Tá? E aí, o que eu vou ter aqui? Eu vou ter isso aqui: ó. índice de refração do meio em que o objeto está, pelo índice de refração em que o observador está, nada mais é do que a altura real, H real. por h, o altura da imagem, tá? Da imagem. Pronto, pronto, galera, tá aí. Essa aqui é a equação do nosso querido dióptro plano, belezinha? Só isso. Então entendam aí, dióptro plano, a equação dele, a equação desse fenômeno aí. Vai relacionar os índices de refração com as alturas ou profundidades que o objeto real está em relação à superfície e que a imagem desse objeto está em relação à superfície. Beleza? Vamos agora, entendido isso aí, tranquilo, vamos agora passar para a, para a lâmina de face paralela. Beleza? Vamos lá. Pronto, galera, estamos de volta agora com lâmina de faces paralelas. O que é isso? Ó, vou antecipar logo aí para vocês. Na minha concepção, a lâmina de face paralela, ela é um caso particular de dioptroplano. Por quê? Vamos voltar aqui, ó, no antigo, na nossa outra folha, que falava sobre dioptroplano. Definição de dioptroplano dois meios homogêneos e transparentes separados por uma superfície plana. Essa aí foi a definição que a gente já estudou. Vimos a cada um de ver essa definição. Beleza. Lâminas de faces paralelas, ela é um caso particular, tá? Porque a lâmina de faces paralelas nada mais é do que dois de outros que acontecem, tá? Então se a gente for para a definição, ó, lâminas de faces paralelas, eu não vou ter dois meios, eu vou ter três meios homogêneos e transparentes separados agora não por uma, mas sim por duas superfícies, tá? Então eu vou, olha só esse desenho que eu fiz aqui, ó, se liguem aqui. Tem a lâmina de face paralela, tá? É isso, é o desenho em azul, tá? Tem a face 1, face 2, beleza? E aí, percebam o seguinte: como, percebam como eu disse para vocês, é um caso particular de diúbetro. Porque eu tenho dois, dois diúbetros, né? Eu tenho aqui meio ar e vidro, face, olha só a superfície. E tenho meio vidro, eu tenho meio vidro e ar, olha só a superfície. No caso, a superfície aí será a nossa face 2, beleza? Então, percebam, percebam. Lâmina de faces paralelas é um caso particular de diúbetro, beleza? São dois outros planos. Okay? Mas por ventura, se pedirem a definição, está aqui: três meios homogêneos e transparentes, separados por duas superfícies. Ok, belezinha. Então vamos estudar o que, que acontece aqui. No dioptro, a gente, é, nós vimos, né, a relação que existe entre os meios de, entre os índices de refração dos meios e as respectivas alturas, ou posição aparente e posição real. Beleza? Ou altura, ou posição. Tá bom? Isso foi o que a gente viu em dióbito plano. Nas lâminas de faces paralelas, observem, haverá um desvio. É? Sim, observem aqui. Ó, raio incidente. Qual é o caminho que ele deveria seguir? É essa linha tracejada aqui preta. Ele deveria seguir esse caminho. Porém, ele não seguiu esse caminho. Tá? Não foi o caminho que ele fez. E por que, não, por que ele não fez isso? Porque aqui, ó, ao incidir na face 1, ele vai sofrer refração, galera. E aí ele sofre refração. Ao incidir na face 2, ele sofre novamente uma refração. E aí a gente vai observar o seguinte. O nosso raio refratado, ou melhor, o nosso ângulo, aqui, ó, nosso ângulo de refração, ele é o mesmo aqui também, tá? Esse raio aqui, ele foi refratado para a face 1, um, mas para a face 2, ele é o raio incidente. Então, o ângulo que ele forma com a normal é igual ao ângulo de refração. Beleza? Que ele. Formou ao entrar, ao sofrer a refração na face 1. Tranquilo? Então esses dois ângulos aqui são iguais. Beleza? E aí a gente sabe, né? Refração foi do meio mais para o menos, se afasta da normal. E aí a pergunta que surge é: quanto é esse ângulo? Quanto vale esse ângulo? Galera, esse ângulo aqui, eu vou chamar ele de ângulo de emergência, tá? Ou ângulo emergente. Por quê? Porque tem muitas questões de lâmina, sobre lâmina de faces paralelas que aborda justamente isso. Fala sobre o ângulo emergente. E aí, para vocês não ficarem perdidos ao resolverem essas questões, vocês já estão sabendo que ângulo emergente é o ângulo formado com o raio que sai da segunda face. Beleza? E quanto esse ângulo aqui vale? E aí é que tá, galera. Ó, se liguem aí. Esse ângulo aqui ele vai ser igual a I1, ao ângulo de incidência 1. Tá? Vai ser igual. Mas ele só será igual se o índice de refração do meio 1 for igual ao índice de refração do meio 3. E aí, só para ficar claro, aqui eu tenho N1, aqui eu tenho N2 e aqui eu tenho N3. Então, observem, ó, o índice de refração do meio 1 é igual ao índice de refração do meio 3. Aqui é A, aqui é A. Beleza? Consequência, o ângulo de incidência I1 é igual ao ângulo formado pelo raio emergente. Vou chamar de I2. Vou chamar aqui de I2, tá, galera? Pronto, acabou. Mas isso aqui só vai acontecer... Esse ângulo será igual a esse, somente se esse meio for igual a esse, tá? Perfeito? Então, esses dois meios, o meio 1 e o meio 3, precisam ser iguais para que esses dois ângulos externos aqui, o ângulo I1 e o ângulo I2, sejam iguais. Beleza? E aí, notem o seguinte, ó, percebam aí, me digam se é verdade ou não. O raio de luz deveria seguir esse caminho, porém, sofreu refração e acabou seguindo esse. Houve um desvio aí, não houve? Me digam aí, ó, olha só, desvio, deixa eu pegar aqui bem. Isso, mais ou menos aqui. Houve um desvio. Esse desvio chamamos de desvio lateral, percebam aí. E, e é justamente isso que vai importar aqui quando a gente falar, ou quando a gente fala, de lâmina de faces paralelas. É justamente esse desvio lateral. Beleza? Como é que é calculado isso, professor? Simples, ó, coloca aqui em preto. O desvio lateral nada mais é do que a espessura da lâmina. E é aquilo que eu disse para vocês. Essa espessura aí, centímetro, milímetro, decímetro, enfim, tá? Vou precisar transformar? Não, precisa transformar nada não, tá? Seno do ângulo de incidência, esse aqui, ó, menos o ângulo de refração. Tudo isso dividido por quem? Pelo cosseno do ângulo de refração, beleza? Então a gente vai ter isso aqui, R é o ângulo de refração. Pronto, aí, ó. Desvio lateral em lâmina de face paralela, que é o que vai importar aqui pra gente. Essa é a nossa equação, beleza? Aí vocês vão perguntar assim, mas eh, professor, sempre vai desviar, sempre vai ter esse desvio? E aí existem alguns casos particulares, tá? Alguns casos particulares. Deixa eu só pegar aqui o pincel verde. Vai, vai, o vermelho mesmo. Estou achando verde, não. Casos particulares ou casos especiais. Eu vou botar aqui casos especiais, tá? Pronto, casos especiais. Que casos são esses? Primeiro caso, primeiro caso, olha só. Perceba o seguinte: o ângulo de incidência incidiu na superfície. Ele incide formando um ângulo em relação à normal. Tá? O primeiro caso especial é justamente esse aqui. Tá? O ângulo de incidência I1 igual a zero. Ah, mas e quando é que o ângulo de incidência I1 vai ser igual a zero? Ora, quando ele incide perpendicularmente sobre a superfície. Tá? Quando o ângulo de incidência for perpendicular à superfície, aí sim, ele é zero graus. Tá? Não há. Nesse caso aqui, ó, coloquem aí, vou colocar. Em azul para Não, coloca em vermelho aqui para vocês. Não há, não há desvio lateral, beleza? Sem desvio lateral, beleza? Tranquilinho. Pronto, tá aí. Um caso em que não há desvio lateral. Quando o ângulo de incidência, esse aqui, perdão, quando o raio incidente incidir incidir paralelamente, perdão, incidir perpendicularmente à superfície. Paralelamente é outro caso, tá? Então, quando o raio de luz incide perpendicularmente à superfície, o ângulo de incidência é zero, tá? O ângulo de incidência é zero. Então, não haverá desvio lateral. Beleza? Segundo caso, segundo caso. No segundo caso, pessoal, haverá desvio, tá? No segundo caso, vai haver desvio de boa. Show de bola. E quando é que acontece esse desvio? Quando o meu ângulo de incidência, I1, é igual a 90 graus. Beleza? Quando ele incide paralelo à face. Basicamente é isso. Quando ele se paralelo à face 1, ou à face 2, tanto faz, tá? Quando ele se paralelamente a essa face, por exemplo, eu vou formar um ângulo de 90 graus com a normal. Tá? E aí, nesse caso, no caso em que meu ângulo de incidência é igual a 90 graus com a normal, que está ali em amarelo, tá? Nesse caso, pode colocar aí: Ó, ó. haverá desvios? Haverá desvio lateral? Sim, haverá desvio. Só que eu não vou precisar fazer essa conta aqui, não, tá? Por quê? Simples. Será que vai dar? Deu. Sabe por que eu não vou precisar fazer essa conta? Isso aqui todinha? Desvio lateral? Porque quando meu ângulo de incidência é 90 graus com a normal. O meu, desvio, o meu desvio lateral é a espessura da minha lâmina. Pronto! É igual à espessura. Que coisa linda! Aí, gente. Aí, galerinha. Não precisa fazer conta. Então, nesse caso aqui, por exemplo, se a espessura for, sei lá, 2 milímetros, o teu desvio vai ser 2 milímetros. Tá? O teu desvio vai ser 2 milímetros. Beleza? Então, esses aqui são os casos especiais. Nesse não há desvio. E nesse, o desvio é igual à espessura da lâmina. E aí, só para ficar claro, esse Ezinho bem aqui é a nossa espessura. Ok? Tranquilo, galera? Belezinha? Bom, tá aí. De opto plano e lâmina de faces paralelas. Essa foi a nossa aula de hoje. Tchau, até a próxima.